Conosco é o ingrediente de la comida según é o actor Pepe Navarrete. Pepe Navarrete passou por Caracol TV com Yablo de seu personagem, Renato Valdez. En la producción é Uri, Vicente Fernandes. Mencionou que com seu papel e esta série representa um de los grandes amigos e manager del ídolo de la música ranchera. Durante la entrevista, o mexicano também compartilhou seus gostos por la gastronomia típica de seu país. Os platos preferidos del actor são los tacos de bistec e tacos ao pastor, conhecidos igualmente como tacos ao trompo. Outra receita que destacou são los chilaquiles com bolo, salsa roja e verde. O actor ressaltou que la salsa é o complemento infaltável para todas suas receitas favoritas e asimismo considerou que este é o ingrediente para la comida mexicana.